Começando mais um vídeo. Ih, papai já tá nos trabalhos aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. O que que você tá fazendo, amor? Cortando madeira. Cortando madeira pra fazer o que exatamente? Fazer moldura. Fazer uma moldura. Pra fazer uma moldura, gente, ó. E eu hoje vou fazer um yakisoba aqui pra nós, com essas crianças. O que vocês estão brincando? Quê? Você é o rato? Sim. E você é o quê? Nada. Você é a princesa? Pikachu. Você é o Pikachu? Eu sou um dinossauro. Dinossauro não, é um rato que tem aí. Não, sou. Olha aqui, é o rato, rapaz. E eu aprendi a fazer corinho. E ela aí está fazendo origami, aqui de boa. Eu não tô fazendo mais. Eu não fiz origami agora. Eu não tô fazendo origami agora. É antes. Antes? Ah, tá. Você fez antes. E você é um rato? Eu quero fazer origami agora. Não, você já fez um monte hoje. Deixa. Você tem que estudar matemática. E eu quero fazer origami. Você tem que estudar matemática. Gente, eu vou fazer um yakisoba. Depois eu mostro pra vocês a moldura que o papai vai colocar lá, gente. Muito bonita, hein? É de uma cliente. Muito especial. Vai buscar amanhã. Bem bonito. Não sei se ela vai querer que mostre. O que que ela vai achar depois. Aí a gente filma. Se ela deixar, a gente posta. Se não, a gente não posta, tá? Vou mostrar só a moldura pra vocês. Aqui, gente. O papai foi lá comprar carninha pra gente. Comprou os macarrãozinhos de soba. Aí eu tenho cebola. Ontem eu comprei no caminho do trabalho. Voltando pra casa, eu comprei brócolis. Aí eu cozinhei o brócolis. Tá tudo aqui, ó. Brócolis. Eu acho que eu vou pôr repolho. Repolhinho, eu nem mostrei pra vocês, gente. Porque minha vida tá muito corrida ultimamente. Muito corrida. Corrida demais. Enfim, vamos lá, gente. Vou precisar aqui, ó, do óleo de romã. Tenho cebola já cortada aqui, ó. Cheiro de pipoca? O Zé falou que tá cheirando pipoca. Na história pro irmão, que linda. História do que você estava contando? História do Totó? Não, Totó. Totó. Totó é o cachorro? Não, mamãe, é uma bruxinha. Totó é uma bruxinha? Não, mãe, é esse bruxinho aqui. Deixa eu ver. Olha. Ah, é mesmo. Esse é o Totó. Não, mamãe, é esse bruxinho aqui. Eu vou. Você não é bruxinha, é fantasma. Não, mamãe. É o fantasma. Não, mamãe. É fantasma agora. É o fantasminha, quase. Não, o que tá escrito aqui? Tá escrito passatempo, é pra procurar palavras. Mamãe. Complete os desenhos abaixo. Encontre no diagrama, que é esse aqui, os nomes das figuras abaixo. Aí tem que achar lua. Lua. Tem que achar vela. Onde que tem vela? Aqui, ó. Vela.
Vem. Vai ter que achar flor. Flor aqui. E essa aqui? Como é que chama esse aqui? Monstrinho. É? Lobisomem. Não. É o Hulk. E Hulk. É o bonequinho Hulk, desenho do Brasil. Verde. Mãe, esse aqui. Deixa eu lá, minha carne tá queimando. Pode ver. Deixa eu ver. Cuidado, não encosta. Minha soba vai o que, Laís? Cenoura. Vamos lá colher cenoura? Não. Vem, vamos lá colher cenoura. Eu acho que a gente consegue. Vou mostrar pra eles, gente, como é que colhe cenoura. Pega o baldinho lá, isso, pra gente pegar a cenoura. Olha, gente, que satisfação a gente poder proporcionar isso pras crianças, né? E esse também. Esse também. Tem uma que tá gravando. Aqui, ó. Onde? Ó. Vem ver, Laís, aqui, ó. Vem aqui que eu vou mostrar pra você puxar. Olha lá. Puxa, Laís, hein? Eu vou mostrar não, pra você. Não, tem que puxar com cuidado. Aqui, né? Ó. Tem que olha, devagar. Tem que pegar o matinho aqui, ó. Vem aqui, mamãe, vai ensinar. Pega a moitinha. Aqui, ó, a moitinha. Aqui, essa moita aqui, pega. Segura. Isso, não vai puxar. Devagar. Olha, ih, não cresceu muito, não. Ainda falta, olha. Ah, mas eu acho pera, que... Espera, Laís, espera, filha. Tem outra aqui, ó. Ah, Laís já puxou aqui, ó. Não, Laís, não é assim. Não é assim, Laís. Tem que esperar, ela vai crescer ela ainda. Ela tirou, tira. Não, ela não tirou, não. Aqui, ó. E outra aqui que tá grossa assim. Quero tirar. Aqui, Zé, que é sua vez agora. Vem. Aqui, ó. Aqui, ó. Pera. Aqui, ó. Pera aqui, ó. Aqui. Pera. Vai. Puxa, Zé. Puxa, Zé. Consegue sim. Aqui, ó. Vamos mostrar de novo. Não, assim não. Aqui, ó. Vou pegar aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, menino. Pega aqui o mato. Aqui, ó, pega aqui, ó. Mamãe tá aqui, ó. Aqui na frente. Na frente, Isaac. Aqui, Isaac. Isso, puxa. Eita, pequenininha. Ainda tem que crescer mais, mãe. Posso tirar mais um? Olha essa cara deles. Que lindo. Vem aqui. Ficaram feliz? Tem que lavar. Não, não vai mexer mais, não. Tem que esperar elas crescer mais. Venham. Vou pôr nem a soba, tá? Tá, mãe. Ó, vou lavar, ó. Vou cortar aqui, ó. Ó. Não, vou colocar as coisas pra você colocar. Não, mãe, deixa aí. Ó, como é que tira? Joga pra lá. Ó, o mato. E pensar que o coelhinho come esse aqui, né, Laís, ó. É. Ele come inteiro. É? Ai, que bonitinho. Por que a gente não deixa na encomenda pro coelho da Páscoa pegar? Coelho da Páscoa pegar? Talvez a gente quer deixar a cenoura pro coelho da Páscoa, mas... Mas eu não expliquei pra você que não tem coelho da Páscoa? Existe. Então por que existe coelho? Então deve ser coelho da Páscoa. E igual esse. É. Esse aí come cenoura da televisão? Sim, ó. Ah, tô vendo. É porque eu olhei já bem e parece o rabo da cenoura. Evidão! Evidão! Eita, sem fralda, hein? Não esquece, tá? Vamos tomar sorvete hoje, viu? Não, quero de cenoura de comida. Hã? Cenoura de comida. Não quer sorvete? Quer cenoura de comida? Ah, tá. Tá bom. Que lindão, bem bonito. É o quê? Uma indiana? Parece uma indiana, gente. Bem bonitão, ó. Nossa, é uma índia. Aquela é uma indiana. Se você quiser encomendar um, comenta aqui embaixo aqui, ó. Me chama no Messenger ou lá no Insta que a gente faz um pra vocês. Tô aqui, gente, no Yakisoba, ó. O papai tá lá nos trabalhos, gente. Vocês viram aí? Que experiência, gente, poder colher a cenourinha e poder ver, né, a reação das crianças. O Zaque falou, quero comer comida com cenoura.
Não é muito chegada em cenoura não, né? Vamos ver se ele come. Carinha, que gostoso, ó. Só assim com arrozinho já tá ótimo, né? Comenta aí. Joga em cima do arroz assim, ó. Eu tô usando aqui, ó, óleo de gergelim, tô usando shoyu e tô usando essa pimentinha aqui, ó. Bem pouquinho. Já tá quase pronto. Vou deixar mais um pouquinho aqui pra cozinhar. Tá bem molinho as verduras e as crianças comer. As crianças não gostam muito de mastigar, não, né? Tá meio preguiçoso aqui nessa parte. Agora, gente, vou acrescentar aqui, ó, macarrão. Vou dar uma mexida. Vocês gostam de yakisoba? Aí. Gente, vamos comer yakisoba. Ficou pronto, ó. Em 3, 2, 1. Uou! Eu fiz um pouquinho de arroz, gente. Nem sei porquê. Na verdade, eu ia fazer carne de panela hoje. Mas o papai ficou com preguiça de ir lá comprar. E aí, fiz um arrozinho ali. Não sei se as crianças vão gostar, porque os aqui não gostam muito de carne de porco, não. Já limpei aqui, gente, ó. Vou colocar lá no meu adubo depois. E é isso, ó. Limpinha a cozinha. Vamos servir as crianças. Vamos ver o que eles acham. Ver a soba da mamãe. Vamos lá, Zé. Eu azul. O seu azul tem aqui, Zé. Aqui, ó. Aí você pegou um rosa também. Sim, eu vou deixar ele escolher. Qual que você quer, Zé? Aqui, ó. Você quer do ninja? Azul. Quer do cachorro? Você quer da pamã? A pamã. Da pamã? Não, eu tiro. Ai, cara. Deixa um pozinho, coloca cima do arroz. Desgosto. Que é brócolis. Olha o brócolis, então. Isso se chama furikake. Consegue, Leite? Mamãe. Oi, cadê o suco? Não, o suco é depois que comer tudo. Olha lá, gente, comendo. Que bonitinho. Sabem comer sozinha, gente, olha. E sopa? Sopa? Hoje não tem sopa, não. Olha, mamãe. Hoje é sopa e arrozinho. Papai tá aqui, a gente terminando o quadro dele. Vamos esperar ele pra gente almoçar junto. Hoje lavei muita roupa, já passei pano na casa, gente. Nem filmei pra vocês. Então, tô resolvendo umas coisas. Lavei as sapatilhas da Laísa, tá tudo aqui, ó. Mais tarde eu vou regar minhas plantas. Vai passar cola ali, ó. Passou não, né? Tô passando. Ó, gente, que delícia, ó. Ó, ó, ó. Vocês gostam de yakisoba? Hoje eu já fiz. Então, hoje acabando, eu não quero entrar pra hoje. Então desce, sobe por aqui, ó, pela escada. Tá bom. Onde você vai de bicicleta? Bicicleta. Aqui. Você vai entrar onde de bicicleta? Só que tá errado isso aqui, ó. Senta pra trás. Isso, é assim que usa. Atrás não. Pra cá. Ah, é? O mosquito tá vindo? Gente, lavei minha loucinha aqui, ó. O papai tá quase finalizando. Aí, ó. E do que, Laís? Esse aqui mesmo. Ima. Ima. Ima, igreja, irmã. Ima. E a? A do que? A maçã. A maçã não existe. Então, olha. A de amor. A de anjo. A de amora. E o que mais? Isso. Ó, ó do que, Laís? Isso. Ó, hóspede. Hóspede é com H. O que mais?
Aranha. Sorvete com... Aranha. Aranha. Não, Laís. Ovo. Aranha. Omelete. Laranja, filho? Olha, você tá estragando meu caminho. Zé, vamos fazer xixi? Não. Quando, Zé, fazer xixi? Eu sei, mas depois que fazer o xixi pode voltar e brincar. Não pode esquecer. Vamos ver se o papai termina. Olha aí, gente, o papai tá... Tá nos trampos hoje aí, ó. Acabou? Gente, tô com roupa diferente, que eu fui lá no mercado. Nem sei como é que eu tô, eu fui do jeito que eu tava deitada ali, gente. Deitei um pouquinho aqui, ó. Minha bagunça tá aqui. Eu saí, quando eu voltei, papai tinha montado já o quadro, gente. Então tá montado aqui, ó, a moldura. Eu coloquei aqui pra tirar uma foto, pra mandar pra... Pra cliente, entendeu? Se você quiser alguma moldura, eu vou começar a postar umas lá no meu Instagram, entendeu? Algum quadro que você quer colocar dentro da moldura, você chama nós aí que a gente pode ver pra colocar pra vocês, tá bom? Essa daqui é a nossa, ó, tá? Foi o papai que fez, eu fiz junto com ele. Enfim, ele tava bem empolgado hoje, ele fez aí. E, gente, eu aproveitei e fui lá no mercado. Lá está fazendo tarefa aqui, ó. Mas tá um estresse com essa tarefa aí, que pelo amor de Deus. Enfim, gente, olha. Era pra mim ter ido no mercado. Esses dias eu não fui, gente. Não tava muito animada pra sair de casa, não. Hoje eu fui, peguei bastante coisinha. Vou mostrar pra vocês aqui. Deixa eu só tirar aqui da sacola o que eu peguei. O produto brasileiro que eu falo é mercado brasileiro, tá, gente? Aí eu peguei aqui, ó. Linguiça toscana. Peguei uma picanhazinha, né, gente? Que a gente não é de ferro. Peguei uma alcatra. E peguei um músculo, gente, pra me fazer agora. Vou colocar já no fogo ali. Vou fazer uma carne de panela bem gostosa. Oi, eu risquei aqui e aprendi a apagar direitinho. Que bom. Agora apaga esse daqui e vai fazer do 6. Ela tá fazendo números compostos, gente. 5, 4, 3, 2, 1. Mãe, quero ver o que tem aqui. Pão dentro. De queijo. Café. Pão de queijo. Gente, comprei pão de queijo também no mercado brasileiro, ó. Eu vou no mercado brasileiro mais pra comprar carne. Oi? Comprar creme do cabelo. Às vezes eu comprei também. Enfim, não vou ficar mostrando porque tem gente que não gosta dos meus cremes. Fala que é isso, que é aquilo, que... As coisas do Brasil, às vezes... Ah, tem... Só um minuto, tem creme bem melhores aí. Enfim, quando eu falo bem do Brasil, reclama. Quando eu falo mal, também reclama. Então, enfim, não vou mostrar. Ó, peguei pão lá no mercado. Peguei bolacha Orel para as crianças. Espinafre, que a Laís adora. Mas quando que tem queijinho? Brinca lá na mesa com a massinha, Zé. Lá na mesa. Vai lá na mesa brincar. E, gente... Gente, as verduras no Japão tá tão cara. Pra vocês terem noção, o preço de 3 cebolas, gente, tá o mesmo preço de uma bandeja de frango. Ó, tá vendo que a bandeja de com 2 peitos de frango? É o equivalente a 3 cebolas. Então, num futuro bem próximo aí, gente, só vai dar conta quem tem suas hortas aí, quem tem suas verduras plantadas, porque o negócio tá ficando feio, hein? Os legumes tá bem caro, gente. Essa mudança de tempo, porque fica quente, fica calor, fica frio, fica gelado, fica neve. É uma loucura, gente. Né? Os portos tudo fechado aí. Então, as coisas tá bem cara, entendeu? Ó, tem aqui carne de porco também. Eu gosto dessa daqui. Eu fiz hoje aí no yakisoba, mas era um pouquinho diferente. O papai comprou pra gente fazer no yakisoba. Peguei carne moída, gente, ó. Bandejinha pequena. Laís, vem aqui que eu comprei um negócio pra você. O que é isso? Toma cuidado, Laís, por favor. Não perde mais não, Laís. Toma cuidado. Não tira seu nome, porque se você tirar seu nome, outra criança pega. Toma, Laís, a borracha. Que isso, mamãe? Comprou dois? Toma, Laís. Olha, gente, tive que comprar borracha. Laís não dura com borracha nenhuma.
Thomas, cuida da sua borracha, por favor, minha filha. Por favor, cuida. Cuida das suas coisas, filha. Tudo vai dinheiro pra mamãe comprar. Mamãe não vai lá no mercado e ganha de graça. Não tem como ganhar nada de graça. Mas na vendinha? Que vendinha? Vai estudar, vai. Pera, vai. Vendinha. O que, que tem mais aí? Vai estudar, Laís. Tá. Era pra você ter feito isso ontem. Você me prometeu fazer hoje. Desde manhã eu tô cobrando você e você tá fingindo que não é com você que eu tô falando. Gente, tá um estresse por causa disso, entendeu? Falo pra ela fazer as coisas, ela fala, ah, eu já sei. Depois eu cobro dela, ah, eu não sei. Ai, eu tô ficando assim, sabe, ó. Peguei café, gente, voltando aqui, ó. Buchas pra lavar louça. Gelatinas que eles gostam. A gelatina que vem assim, gente. É eu. Pega o próximo. Parece um chup-chup, gente, ó. Voltando aqui, gente, peguei, ó, suco de laranja. Peguei um chazinho. Peguei um Yakult que eles gostam. Brócolis. Vocês sabem, né? O Zaki gosta de brócolis, mas eu acho que ele tá ficando empapuçado, sabe? Aí eu tô fazendo um espinafre com queijo. Esses dias eu comprei beterraba, eu dei beterraba pra ele. Peguei ovo. Queijo. Óleo. Detergente. Eu vou dar um conselho pro pessoal aqui do Japão. Normalmente você vê lá os detergentes em promoção, gente, mas vocês têm que ficar ligada, porque japonês é muito assim, eles colocam as coisas em promoção, mais barato, escrito lá, só que os ml, né, que é o que eu acho que é o que conta, né, litro, ml, que é o que conta, que tá diferente, entendeu? Às vezes tem menos ml e o valor tá menor, esse daqui tem mais ml e continua no mesmo valor, aí você vai no preço mais barato. Isso é pra cafés, coisas em pacotes assim, sabe, ó. Também salsicha, essas linguiças aqui assim, ó. Você vai ver, ah, essa aqui é mais barato. Você vai lá e seca, tá achando que é mais barato. E não é, tipo... Eu não vou dizer que é uma enganação, mas é, fica esperto, entendeu? Fica esperto nas gramas, né? Às vezes tá bem pequenininho aqui. Aqui, cadê? Deixa eu ver. Aqui, ó. Tá bem pequenininho aqui, ó, 230 gramas. Mas é o que faz a diferença, né? É o peso, né, gente? Não é, a quantidade. Às vezes tem dois pacotes, mas a grama das coisas que vem dentro são menores. Fiquei ligeira. Ó, vem maçã. Quatro maçãs, gente, é $5 praticamente. Tá muito caro. Antigamente a gente comprava um pacotão de maçã, vinha lá por $5. Aqui tá caro também a batata, a cebola que eu falei pra vocês, ó. Cebola, eu peguei cada uma é 93 ienes, mas com o imposto vai pra 100 e alguma coisa. Quase $1 uma cebola. $1 tá R$4 alguma coisa, uma. Então dá R$15 aí, 3 cebolas. Tá feia a coisa, gente, ó. Peguei 2 caixinhas de leite. O Zac escolheu, o Zac foi comigo, gente, ele escolheu o Danone de Burberry, peguei manteiga, peguei 2 Danoninho pra eles aqui, ó, Yakult, isso daqui é bom, né, pras crianças, bacon, o bacon também tava com as gramas diferentes, né, às vezes é mais fino, o outro vem 2 pacotinhos assim maior, você acha que é maior, mas a grama tá diferente, então fica esperto. E um temperinho aqui, gente. Pra sopa, tcharrãs e tananana. É isso, gente. Vou guardar as coisas aqui. Tá tudo aqui. Meu chão tá limpinho. Hoje eu passei pano. Tá saindo um bolinho ali do papai, gente, ó. E é isso aí. Deixa eu guardar aqui rapidinho. Aí eu volto com vocês. A gente conversa mais um pouquinho. Né? O quadro tá top. Já mandei aqui, ó. Pra cliente avisando que tá pronto. O papai tá fazendo. Ah, tá regando minhas plantas. Papai tá regando minhas plantas, gente. Gente!
Mandei a foto pra cliente. Ela tá vindo buscar o quadro, porque tá muito empolgada. Vou aproveitar, nesse meio tempo vou jantar aqui. As crianças estão muito ansiosas, ó. Fiz a carne de panela que falei pra vocês que ia fazer no almoço. O bichinho aqui tá com fome, ó. Já coloquei arrozinho aqui pra eles. Vai pegar o amarrador de cabelo. Fiz uma saladinha aqui, gente, ó. Alface, tomate. E vamos entregar o quadro, gente. O papai já fez o bolo dele aqui, ó. Ficou pronto. Ele já comeu um pedaço. Trabalhou pra caramba hoje. E hoje eu nem pude ajudar ele, que eu não tô muito bem, né? Não tô muito legal, não. Enfim, ó. Vou pegar aqui, ó. Carninha pras crianças. A gente vai comer cenoura da nossa horta, hein? Sim, ó. Cenourinha da nossa horta, hein? Ó. Eu não sei se ela tá ruim. Ui, filha, quando que a mamãe faz comida ruim pra você? Só faz comida boa, só. Ó o caldinho que você gosta, ó. Ó. Ah, no arroz? Eu queria com furicaque. Furicaque, Laís? Hoje é carne, hoje, Laís. Hoje é carninha, batata. Gente, olha meu pratão hoje, hein? De novo. Batendo um rangão aqui, ó. Delícia, ó. Meu, serve. Meu Diego. Não, né? Ó. Gente, entregamos a tela, comemos o bolo. Nem filmei nada pra vocês, mas olha aqui, ó. O que sobrou do bolo do papai, uma delícia, gente. Nem filmei nada, nem... E respeito a visita, né, gente? Enfim, eu vou deixar hoje a louça aqui mesmo, gente. Não vou lavar, que tô muito cansada. Já são quase 30h. A tela foi embora, gente, ó. Tá fazendo isso? Não fica fazendo isso não, estraga todo o seu dente. E é isso, gente. Vou deixar o vídeo de hoje por aqui. Se você gostou, deixa o like. Se inscreve aqui embaixo. Quer falar alguma coisa? Quer falar um oi? Quer falar um adeus? Quer falar um até logo? Quer reclamar? Quer desabafar? Enfim, gente. Vou deixando o vídeo de hoje por aqui. Se você gostou, deixa o like. Se inscreve aqui embaixo. E é nóis, papai tá trabalhando aí, fazendo esses trabalhos dele da parte aí, gente. E aí ele consegue comprar as máquinas dele, consegue fazer as coisinhas dele, né? Então, por tudo dá graça, né? Se você quiser alguma tela também, me chama aqui. Se você quiser uma Índia, se você quiser uma igual essa que foi a cliente que trouxe também, dá pra gente encomendar pra você. Temos o elefante. Temos um outro que tinha aqui na minha sala antes, pra quem é antigo. Enfim, se você quiser, eu posso mandar também pra você. Logo mais eu vou estar postando algumas telas lá no meu Instagram. Então, continua acompanhando a gente, continua acompanhando eu lá no Instagram também. Que aí eu vou estar postando algumas telas lá, se vocês se interessarem por algum tamanho. Vou colocar as medidas lá depois também. Você chama a gente que eu posso mandar pra você, dependendo do lugar onde você mora, ó. Beijão, fiquem com Deus, bye bye. Fui!